Este foi o canto da Pirula frontalis, ou Tiriba de testa vermelha, uma espécie localizada nos estados da região sul, sudeste e no estado da Bahia. Possui em torno de 24 a 28 centímetros de comprimento. Sua alimentação básica consiste de frutos pequenos e grandes e sementes, como sementes castanhas. Até a próxima. Tchau, tchau.